Eu sentia vergonha de estar perguntando. Eu digo, tenho fé em Deus que eu já aprendi, nem que estava a letra. E para eu olhar para uma placa de um ônibus, dizer que ele vai para o centro, Avenida Itabuna, eu pegar certo. Cidade Nova, eu pegar certo. Quando eu estiver lá embaixo, no centro, Tiotã e Vilela, eu não ficar perguntando um e outro. Eu olhar assim e digo, vem ali Tiotã e Vilela. Eu pegar. Isso é bonito pra mim, depois de velha. Moderna não achei. Depois de 100 anos, tô achando. Dona Maria Enedina, 100 anos, aluna do Topa. O governo da Bahia faz mais para quem mais precisa.